Nas ruas, publicidade em alto e bom som. Esse meu amigo de Goitacazes e região. Toda campo, venha pra cidade de Goitacazes. Aqui o seu real vai ser muito mais valorizado. Os preços são especial e toda Goitacazes, a população de Goitacazes e cidade vizinha, sempre dando a preferência aqui no comércio de Goitacazes e os lojistas. São produtos e prestação de serviços para todos os bolsos. E tudo bem pertinho de casa. Basta ir a pé, sem congestionamentos ou dificuldades para estacionar. Tem muitas coisas boas, promoções. Tem aqui também a casa de tinta, coisas boas, tem promoções, hortifrutis. Mercadinho pequeno, existe coisas boas aqui. A diversidade favorece principalmente os aposentados e pensionistas. Não existem filas ou longas esperas para atendimento. Nós temos vários bancos perto, então se torna o quê? Os clientes não precisam ir muitas das vezes lá na cidade e resolve tudo por aqui. Então eu vejo Goitacazes como assim, uma cidade, entendeu? A Baixada Campista já é considerada uma das regiões mais promissoras de toda a cidade. Depois de cerca de 120 dias de portas fechadas devido à pandemia do coronavírus, o comércio vive a expectativa de crescimento dos negócios. A aproximação das festas de fim de ano e a liberação do 13º salário incentivam a busca pelos resultados positivos. Com promoções ou liquidações ainda suspensas por medida de segurança para evitar aglomerações de clientes, descontos à vista e facilidades no parcelamento estão na lista de táticas. Nos supermercados, os estoques continuam reforçados para garantir o abastecimento das famílias. Algumas mercadorias são fornecidas por produtores locais, fortalecendo a economia. Ela tem atividade da pesca em Farol de São Tomé, ela tem a parte de agronegócio, tanto da agricultura como a parte de gado. E temos a cerâmica, que é um polo industrial muito forte no nosso município e tem uma representação muito forte. Goitacazes e os bairros da extensa região somam mais de 110 mil habitantes. A população é maior que a de muitos municípios do interior do estado. O endereço é de praticidade e boas oportunidades para o bolso. O comércio local, o dinheiro circula dentro do bairro, né? Então, podendo dar preferência ao comércio do bairro, não precisamente ir a outro local, né? Já que você encontra uma variedade muito grande de comércio em Goitacazes.